Já vivi o tempo suficiente para não pensar que os meus padrões de certo e errado são os únicos possíveis. E fico admirada quando vejo que há pessoas que pensam que o conceito de moralidade é o mesmo para todos os seres humanos, ao mesmo tempo e no mesmo país. Até há o conceito de moralidade dos jovens e ao dos velhos. Tentar contar a história da minha vida será sempre um retrato inacabado. Esta linda mulher é a minha mãe. Com ela aprendi talvez a boa disposição, o equilíbrio. Este é o meu pai. Com ele o amor pelos livros, pela escrita e a importância dos valores espirituais. Estes são os meus irmãos, que pela diferença de idades, quase foram meus segundos pais. Acho que aprendi com eles a grande ternura. A minha mãe, que era espanhola, é que, apesar de ser espanhola, nessa altura já falava português, e começou a ensinar-lhe as primeiras letras também. Ela começou a falar bastante cedo, não é? E, é claro, dedicando-se muito depois, já quando sabia ler, claro, dedicando-se muito à poesia, e gostava de isolava-se para ler, e era muito, assim, muito concentrada. Foi o António que me ensinou os primeiros poemas. Ah, esta sou eu. Bastante diferente, mais gorduchinha. Tive uma infância feliz, mas, apesar disso, fui uma criança inquieta, que pensava demasiado. Lia muito e, talvez por isso, nos meus primeiros tempos de escola, fui muito boa aluna no Colégio Elias Garcia. Depois frequentei o Liceu Filipe Adelino Castro. Tudo isto se passava nas Avenidas Novas, que hoje estão bastante velhas. Nasci na Avenida Visconde de Valmor. A minha adolescência foi mais atribulada, com a longa doença do meu pai e a sua perda. E depois os consequentes problemas materiais. Voltei a encontrar a estabilidade com o meu casamento em 47. O meu marido, talvez pelo seu muito amor pelas artes, sempre foi de uma extraordinária compreensão em relação à minha carreira. Ele tinha começado justamente por ser engenheiro de som na rádio e no cinema. E, aliás, tem sido, ao longo de todos estes anos, um companheiro exemplar.
Pouco falta para celebrarmos as nossas bodas de ouro. Partilhámos todos estes anos de vida em comum, com ternura, com amor, com compreensão e muita amizade. De temperamentos e profissões muito diferentes, não foi certamente por acaso que, dia a dia, nos achámos cada vez mais próximos, sempre prontos a defender o que nos unia e a pôr de lado tudo o que nos pudesse separar. A Carmen é, para mim, a mulher certa que eu tive a sorte de encontrar no momento certo. Outro homem da minha vida é o meu filho. Mas aqui ainda não tinha barba. Também o admiro muito. E com ele até tenho aprendido alguma coisa. E entendemos muito bem porque temos feitios bastante semelhantes. Apesar de ser economista, ele é um grande apreciador das artes. E nisso teve importância a educação que lhe demos. Uma das características da minha mãe é o ser uma pessoa com uma enorme abertura de espírito e com uma disponibilidade muito grande para tentar compreender os outros e aceitá-los como eles são. Essa disponibilidade é provável que possa ser enriquecida até pela sua profissão como atriz, que lhe permite colocar-se do ponto de vista das outras pessoas. Para mim, como filho, essa característica foi essencial no excelente relacionamento que sempre tivemos e creio que se estende genericamente às pessoas de todas as idades e de todos os pontos de vista com quem ela se relaciona. Hoje, a Casa do Artista é um dos meus maiores sonhos realidade. Estou nesta luta com a Manuela Maria, o Otávio Clérigo, o Pedro Solnado e o Armando Cortês. Eu estou há muitos anos envolvido num projeto que é a Casa do Artista. É um projeto que nós consideramos muito importante e que está em muito bom andamento. A Carmen soube disso. Ela, por razões que até viriam para o caso, esteve bastante tempo afastada em Paris e esteve afastada de Lisboa e de Portugal. Mas soube disso e telefonou-me a dizer que tinha sabido do projeto da Casa do Artista e que gostava muito de estar envolvida nesse projeto. Nós convidámos imediatamente a Carmen. Passado pouco tempo, ele disse: olha, Carmen, de facto isto agora vai andar, podes até ser sócia fundadora. Ficou encantada da vida, é hoje uma das diretoras da Apoio Arte. Esteve, portanto, na gênese de todo este projeto e há de estar também até ao fim do projeto. A menina tímida que eu era só se realizava quando falava em voz alta ou quando ouvia a voz dos outros a contarem-lhe histórias. A palavra sempre teve, para mim, um poder mágico. E a voz foi a primeira coisa de mim que chegou ao público. É curioso que até na televisão as pessoas se admiraram pelo meu entusiasmo ao participar num programa do Joaquim Letria, o Já Está, onde eu era apenas a voz do computador. Boa noite, Joaquim. Hoje o meu convidado é você. Fui eu que escolhi. Boa noite, Carmen. Muito obrigado. E deixe-me só dizer-lhe duas coisas. Em primeiro lugar, agradeço muito estar nesta cadeira. Em segundo lugar, porque tenho a oportunidade de mostrar uma senhora, que é a Carmen Dolores, que durante 34 noites nesta RTP se prestou a fazer muito bem, como talvez mais ninguém soubesse fazer, um papel muito, muito modesto para quem é uma grande senhora do nosso teatro. Muito obrigada, mas eu acho que é muito bom ser só voz.
porque para mim a voz é extraordinariamente importante e acho que há um encanto na voz, há a magia da voz, e talvez porque eu sou dos primeiros tempos da rádio, para mim a voz tem muita importância e acho que é uma honra ter sido só voz, a voz sem rosto, a voz do computador. Mas hoje temos aqui à vista de toda a gente a Bela e o Monstro. Já está. Começámos quase ao mesmo tempo, há 50 e tal anos, exatamente na rádio. Quando do seu começo, menina muito pequenina ainda, muito jovenzinha, ela já mostrava o que ia ter um lugar à parte no campo radiofónico. E porquê? Porque a Carmen ama a palavra. Ouvir falar para ela é um exercício de eleição. Falar, outro exercício muito importante. A palavra em si tem para ela uma importância enorme. Ela tem razão. Muito do mundo da rádio se faz com a palavra e ela apercebeu-se disso de tal maneira, sentindo tão bem este problema, que as suas interpretações na rádio são sempre carregadas de valor, de intenção e de excelente comunicação. Naquele tempo, o artista de rádio era apenas uma voz que o ouvinte podia materializar ao sabor da sua própria imaginação. Era um mundo de fantasia. Tenho as melhores recordações da rádio, onde, aliás, continuo a trabalhar. E passei por todos os postos emissores e trabalhei com todos os artistas portugueses. Através da minha já longa carreira de ator, eu tive, felizmente, várias oportunidades de trabalhar com a Carmen de Loures, com a grande atriz que é a Carmen de Loures. Recordo que os nossos primeiros contactos foram através da rádio, dos programas infantis dirigidos pela Dona Madalena Patacho, e posteriormente em vários programas de rádio, nomeadamente no Pátio das Comédias, que era dirigido pelo Álvaro Hernán Amor. E para mim era sempre um enorme prazer trabalhar com ela, ouvi-la, apreciá-la, porque indiscutivelmente a Carmen de Loures é para mim, e continua a ser, a maior intérprete de rádio com quem eu já trabalhei. Estreiei-me a dizer versos na rádio, aos 14 anos, num programa do meu irmão, na velha Rádio Sonora. E a par de muitos folhetins e teatro radiofónico que interpretei, e aqui tenho de lembrar o nome do Álvaro Benamor, com o seu Teatro das Comédias, que foi um dos maiores atores de radioteatro. Mas a par de tudo isso, houve sempre a poesia. Colaborei em continuidade, por exemplo, na antiga Emissora Nacional, no programa Tempo de Poesia, do poeta Carlos Queiroz, depois no célebre Poesia, Música e Sonho, do poeta Miguel Trigueiros, onde dizia versos de parceria com o Manuel Areno. Foi uma equipa perfeita, num programa de muito êxito, durante cerca de 8 anos. Eu disse sempre poesia muito à minha maneira, tendo como lema a primeira crítica que surgiu num jornal a meu respeito, do jornalista João Zarco, que dizia: não imita ninguém, é ela. E durante toda a minha carreira tenho tentado seguir esse princípio. Agora continuo a dizer versos na rádio, na televisão e em público. Ser poeta é ser mais alto, é ser maior do que os homens, morder como quem beija, é ser mendigo e dar como quem seja rei do reino da aquém e da além-dor, é ter de mil desejos o esplendor e não saber sequer que se deseja, é ter cá dentro um astro que flameja, é ter garras
e asas de condor. É ter fome, é ter sede de infinito. Por elmo, as manhãs de ouro e de cetim. É condensar o mundo num só grito. E é amar-te assim, perdidamente. É seres alma e sangue e vida em mim e dizê-lo cantando a toda a gente. A Carmen de Loures é uma das maiores atrizes da sua geração. E porquê? Porque o substrato da poesia, a maneira que ela tem de interpretar a poesia naquilo que os escritores escreveram, permite-lhe ser hoje uma atriz capaz de fazer bem teatro, cinema, rádio, televisão. E eu lembro-me que exatamente no cinema voltei a emocionar-me, porque, infelizmente para mim, eu era o mal da fita, andava a perturbar a paixão da Carmen de Loures no Amor de Perdição. Mas, em todo caso, sendo o mal da fita, sempre que havia representar ou contracenávamos ambos, eu dizia assim: para mim, isto é o efeito da poesia, porque ela diz a poesia admiravelmente e por isso sabe encontrar em cada momento a interpretação exata. Que bom termos artistas como a Carmen de Loures. Causa acontece a quem cuida ter amor, que menos dele conhece, e quem mais diz que padece, menos sentir sua dor. Não destes ouvidos aos versos de Andrade Caminha. Depois dos vossos, não há mais verso em Portugal. Como gostava que nos dissesses só para mim. Só para vós? Até diante dos mais só para vós os digo. Sois tão diferente, tão alto entre tudo e todos. Na corte, fala-se que não há dona nem donzela a quem não digais o mesmo. Que sois perigoso. Tendes medo? Tenho. De mim. Nesses anos do cinema, recebíamos muitas cartas de admiradores a pedir fotografias, a fazer declarações de amor e até a pedirem conselhos. Era uma relação muito bonita que o público tinha connosco. Aqui, ao público, a minha gratidão. E também ao António Lopes Ribeiro, que foi quem me descobriu. É sempre com o maior prazer que eu falo de Carmen de Loures, porque, nesta altura em que se celebram os descobrimentos portugueses, eu gabo-me ter sido eu quem a descobriu. E descobri em circunstâncias muito curiosas. Descobri-a ouvindo-a na rádio, num programa em que ela recitava com o Raul Feio poemas portugueses, com a sua maravilhosa voz, a sua articulação impecável, e uma vez tiveram a ideia, que foi extremamente agradável, de recitar poemas meus. Então, nessa altura, eu quis conhecê-la e escolhi-a para ser a Teresa do meu Amor de Perdição. E quando, depois de ela ter filmado pela primeira vez naquela cena com o Barreto Poeira, que fazia o pai terrível de Teresa, o meu irmão viu-a nessa primeira cena que ela disse: ah, esta tem que ir para os Comediantes de Lisboa. E foi tão extraordinária no teatro como foi nos dois filmes que ela fez comigo, O Amor de Perdição e, mais tarde, A Vizinha do Lado. Mas quem é o Eduardo? É ele. Ele quem? Ora, quem há de ser?
É ele? Quando uma rapariga diz num rapaz, é ele. Já sabe, rapaz, de quem gosta. Pois tu gostas de um rapaz? Gosto. Há muito tempo? Há 3/4 de hora. Mas como foi isso? Conta-me cá, onde o encontraste? Encontrei na escada. Depois tornei a vila à janela. Logo a seguir, levei com os ovos na cara e foi bem feito. Mas que tem a serineta dos ovos que ver com o teu rapaz? É que o meu rapaz não é meu, é dele. Mas tu gostas do rapaz da atriz? Gosto que tem isso. Mas porquê? Porque ele gosta de mim. Ele disse? Sim. Falou-te? Calado. Mas se visses a cara de parvo com que ficou quando me viu na escada e depois na janela, não tinhas dúvida. Aquele rapaz gosta de mim. E já agora aproveito. Gosto também dele. Tu falas como se a outra não existisse. Eu vou deixá-la. Como sabes? Porque sei que não me quer dar desgosto. Os anos 40 pode dizer-se que foram a época áurea do cinema português e eu tive a sorte de me estrear nessa altura. Havia uma continuidade de trabalho que nos permitia uma maior experiência e havia, sobretudo, um público que via todos os filmes portugueses e adorava os seus artistas. O meu marido apareceu-me em sonhos. Apareceu-me em sonhos e disse: Zulmira, o mal das pessoas pobres e infelizes é que são pobres e infelizes porque só convivem com outras pessoas pobres e infelizes. Se a nossa filha conseguir passar uma noite só que seja junto de uma pessoa feliz e rica, a fortuna entrará na nossa casa. Compreendo. Foi por isso que trouxe cá a rapariga. Partindo do princípio de que eu sou uma pessoa rica e feliz. Trouxe-a à noite passada para pernoitar no jardim. Desgraçadamente, esta manhã, quando a fui buscar ao sítio combinado, ela tinha desaparecido. Eu tenho para mim que a Carmen Dolores é, antes de mais, uma grande atriz de cinema. É pena que tenha feito poucos filmes, mas isso deve-se ao facto de, em Portugal, a nossa indústria de cinema ter praticamente desaparecido. No começo da sua carreira, ela fez filmes. E foi através do cinema que eu a descobri e que me habituei a admirá-la. Ela tem, como todas as grandes estrelas do cinema, um olhar extraordinário. E o olhar é a coisa principal no cinema. E uma capacidade de refletir a luz e transmitir emoções através da voz que só as grandes estrelas conseguem ter. É pena que ela tenha feito tão poucos filmes. Eu tive o privilégio de filmar 2 vezes com a Carmen, na Balada da Praia dos Cães e na Mulher do Próximo. E podem crer que, se esses filmes vão ser lembrados, será em grande parte pelo trabalho dos atores e, designadamente, pelas belíssimas interpretações da Carmen Dolores, quer num, quer noutro desses filmes. Ter trabalhado com ela foi um grande privilégio. Você sabe, mãe, hoje, quando eu dancei com o António, eu comecei a imaginar como eu me sentiria se eu fosse amante de um amigo do papai. Que disparate, Isabel. Juro. E eu acho que eu percebi a verdade dela. Da filha do Antônio? Amante do seu marido, meu pai. Conversa absurda. Eu percebi. O que é que percebeu? Eu percebi a minha verdade, a sua verdade e a verdade dela. Eu acho que a gente precisava de uma trégua mesmo. Uma trégua? Nós? Por quê? Porque eu acho que a gente andou em guerra, mãe. Um papai entre nós duas. Ele nunca estava nem do meu lado, nem do seu lado. Na verdade, ele estava com outra. O seu pai morreu, Isabel. Não falo dele assim. E agora, o teatro. Foi muito importante no panorama do teatro português na década de 60, o Teatro Moderno de Lisboa. Éramos um grupo de atores ainda jovens e aqui não posso deixar de lembrar o nome do meu querido Rogério Paulo, que foi um grande companheiro em todas estas lides teatrais, não só no TML como também em muitas outras companhias. Admito que para ti é difícil aceitar o desafio que ele te propõe, que por muito que te ame, tu tens menos importância. Quê? Tu gostavas de poder odiá-lo, não é? Bom, mas talvez também essa seja uma das tais grandes palavras que não te atreves a usar. Odiá-lo.
O Teatro Moderno de Lisboa nasceu de um desejo de todos nós de querermos experimentar um teatro diferente, mais atuante, o que nos trouxe imensos problemas com a censura que ainda existia nessa época. Nessa sociedade artística, eu tinha também a função de administrar, o que me causava imensas dores de cabeça e me vacinou para nunca mais aceitar um cargo desses. A Carmen de Louros, além de ser uma grande atriz, reconhecida por toda a gente, é também uma grande mulher de teatro. E eu tenho as provas incontestáveis da sua grandeza quando me lembro da fundação do Teatro Moderno Lisboa. A Carmen foi uma peça preponderante, assim como o Fernando Guzmão, o Rogério Paulo, o Rui de Carvalho, o Armando Cortês, o seu marido Vítor Veres e eu, naturalmente. Nós fundámos o Teatro Moderno Lisboa, talvez tenha sido o primeiro grande grito do teatro independente em Portugal. Um projeto inesquecível foi justamente o Teatro Moderno de Lisboa, que funcionou ali 3 temporadas no Império, 2 temporadas sem subsídios de espécie nenhuma, apenas com a grande boa vontade e a grande atitude de amizade do engenheiro Gil. O engenheiro Gil, nessa altura, dirigia o Império, e só no último ano, no 3º ano, no último é que tivemos um auxílio da Fundação Calouste Gulbenkian. Fomos a Paris, ao Festival de Teatro das Nações de Paris, tínhamos uma caminhonete. Reunimos os 3 diretores do Teatro Moderno de Lisboa, que são, como sabem, a atriz Carmen de Louros, diretora da parte administrativa, o ator Rui de Carvalho, da parte, digamos, de cena, uma espécie de diretor de cena, e o diretor artístico, o ator Fernando Guzmão. Como é da praxe, como é de regra, e é de bom tom, aliás, vamos começar pela senhora diretora Carmen de Louros, que nos vai falar da parte administrativa do Teatro Moderno de Lisboa. Eu gostaria que dissesse aos senhores espectadores como é que vão os dinheiros da companhia. Bem, isso é sempre mal perguntar, porque os dinheiros vão sempre mal. É muito difícil equilibrar a parte material em teatro. É um espetáculo caríssimo, é um setor artístico muito caro e, portanto, nunca se deve aprofundar demasiado. Este ano, evidentemente, temos a ajuda da Fundação Gulbenkian. Continuamos a contar com o Império, mas mesmo assim temos imensas dificuldades, tanto mais que os nossos 2 primeiros espetáculos são caríssimos, com guarda-roupa, como aliás neste primeiro pelo menos já vai ver. E portanto eu estou sempre cheia de dores de cabeça. Carmen, para além de ser uma fundadora, foi também uma administradora excelente, com um sentido muito realista da necessidade que tínhamos de realizar dinheiro para pagar aos atores, porque o primeiro ano nós não tivemos subsídio de ninguém, e a Carmen, e através da sua equipa administrativa, conseguiu fazer com que o Teatro Moderno Lisboa sobrevivesse durante 3 épocas. Fui encenador, crítico de teatro e hoje sou dramaturgo. Mas fui seduzido definitivamente para o teatro naquela noite de 16 de dezembro de 1953, quando da estreia de Casaco de Fogo de Romeu de Correia no Teatro Nacional, por Carmen de Louros, que atuava ao lado de 2 dos maiores atores portugueses de sempre, Augusto Figueiredo e Aura Abranches. Assim, apaixonei-me pelo teatro e dediquei a minha vida ao teatro graças a Carmen de Louros. A Carmen é a minha madrinha de teatro. Foi uma circunstância feliz tê-la conhecido. Se calhar não é ao acaso
que a vida também nos proporciona determinados encontros. Aprendi muito com ela, humanamente e como atriz. Como atriz, aprendi a grande generosidade de quem é capaz de secundarizar para nos oferecer o palco. A Carmen fez isso comigo. Minha querida, é tão compreensiva. Não, querida. Sou apenas muito mais velha. Falar da Carmen é sempre um prazer. Por duas razões, basicamente. Primeiro, porque é uma atriz por quem eu tenho uma enorme admiração. E depois, como pessoa, tenho um enorme carinho. Quando eu vim para Lisboa ver teatro pela primeira vez, a primeira peça que vi foi com ela. Foi o Jardim das Cerejas, no Teatro Aberto. E fiquei fascinado por aquela figura, por aquela presença, pelo porte, pelo domínio da palavra, pela sensibilidade. Mal sonhava eu que anos mais tarde viria a trabalhar com ela. Tive essa felicidade no TEC, numa peça que se chamou Os Espectros, do Ibsen. E fiquei completamente rendido. Ao princípio estava um bocadinho intimidado, como é natural, por ir trabalhar com um monstro sagrado, uma pessoa, enfim, com aquela envergadura, não é? Mas depois ela foi de uma humanidade, uma generosidade a representar comigo, teve tempo, teve cuidado. E depois contracenava comigo, dava-me coisas. E isso foi tão bonito e tão gratificante que eu jamais esquecerei. Foi a minha primeira mãe no teatro e será sempre a única. Para ela, o meu grande beijinho e todo o meu carinho. Obrigada, meu bom Firce. Habituei-me a beber café. Bebo a todas as horas do dia e da noite. Obrigada, meu velhinho querido. Eu vou ver se já trouxeram as malas todas. Sou mesmo eu que estou aqui sentada nesta cadeira. Apetece-me saltar, abrir os braços. Mas talvez esteja a dormir e a sonhar. Deus sabe como amo o meu país. Como o amo eternamente. No comboio eu nem sequer podia olhar pela janela, começava sempre a chorar. Mas agora tenho de tomar o meu café. Obrigada, Firce. Obrigada. Estou tão contente de te encontrar ainda vivo. Anteontem. Está a ficar surdo. Às 5 horas tenho de partir para Kharkov. Já não tenho muito tempo. É pena. Gostava de ficar aqui, a olhar para si, a falar consigo. Continua tão maravilhosa como antes. Ainda está mais bela do que antes. Vestida como uma parisiense. Dá a volta à cabeça a qualquer um. Não consigo continuar aqui sentada. Não consigo. Gosto de si como se fosse da minha família. Ou talvez mais. É natural que ao longo de 30 anos como encenador tenha trabalhado com muitas atrizes e com muitos atores. Eu tenho realmente que fazer uma referência muito especial à minha experiência com Carmen Dolores. Quando nós trabalhamos com um grande ator, o grande ator implica, pela nossa parte, um grande desafio. Nós temos que pedir e quanto mais nós pedimos, mais nos obriga realmente o ator a dar. E agora, simplesmente com Carmen, isso aconteceu de uma forma completamente diferente. Eu devo dizer que foi quase que um ato de amor, um ato de amor extraordinário que nos marcou profundamente e a mim de uma maneira muito especial. Eu recordo os dois espetáculos mais importantes que fiz com ela, portanto, a Virgínia e os Espectros, e não esquecerei nunca da minha homenagem, porque acho que Carmen é, sem dúvida, uma das mais importantes comediantes do teatro português. Já disse que devo ter herdado do meu pai, que foi um homem de letras, o jornalista José Sarmento, este meu gosto pela escrita, que não é para mim apenas um hobby, é também uma necessidade e uma terapia. Desde muito nova habituei-me a escrever quando tinha problemas e era a minha forma de desabafar, e aconselho esta terapia a toda a gente. Hoje escrevo, sobretudo, contos, pequenas histórias daquilo que vou observando e, às vezes, umas pequenas notas,
nas referências, como por exemplo esta, sobre os colegas. Gosto de os ver, todos, esperando a sua deixa. Olhos com amor, tão diferentes uns dos outros, tão longe e tão próximo. Os nervos à flor da pele, as suscetibilidades, os temores, as angústias. A vida correndo mais depressa e parecendo parada. A vida que nasce das palavras, dos gestos, e fica no ar como uma promessa por cumprir. Vulneráveis. Publicado, tenho apenas este livro. Retrato inacabado. Uma espécie de memórias de mim. A televisão também foi uma grande fonte de popularidade nos anos 60, quando era transmitido teatro todas as semanas e no horário mais nobre. As pessoas, quando nos encontravam na rua no dia seguinte, falavam da peça e perguntavam: então, agora, qual é o teatro da próxima semana? Esse entusiasmo acabou por se perder pela falta de continuidade e de bons horários. Tu regressarás a Argos para cuidares dos teus outros filhos. O quê? Deixar Ifigénia? Não é esse o costume, por muito insignificantes que possa julgar esses pormenores. Não convém que te vejam misturada com multidão de soldados. Mas convém, creio eu, que uma mãe case ela própria aos seus filhos. Sem dúvida. Mas também que os outros deixados na nossa casa não fiquem lá sozinhos. O palácio é um abrigo seguro. Tens de obedecer-me? Nunca. Fora de casa rege os teus assuntos. Mas dentro, é a mim que compete velar por tudo. Trabalhar com a Carmen é realmente um grande prazer. Trabalhei com ela na televisão e foi um trabalho surpreendente. Fiz uma peça com ela, creio que se chamava João Palmieri, sabe? Que tive um trabalho de ligação espantoso. É uma maravilha trabalhar com a Carmen. É uma segurança, dar-nos a deixa como deve ser e nós podemos construir. É um trabalho de competição maravilhoso. Trabalhar com a Carmen é realmente um grande prazer e um deleite para quem a vê. A operação da Cláudia custou-me os olhos da cara, ou mesmo a cara toda. Mas se estás muito aflita, talvez possa arranjar. Não, não preciso de dinheiro. Julguei. A vida está caríssima e como não tens muito... Cá me arranjo. Com o dinheiro que dás para o João, pago-lhe as propinas e o curso de inglês que quiseste que ele fizesse. Sim, realmente não dá para muito. Cá me arranjo. Fiz uma sociedade com a Alicia Owen e estou a trabalhar muito bem. Os vestidos de malha estão na moda, não é? Disse-me a Cláudia. A tua mulher tem nome de revista de modas. Só faltava agora que tu te casasses com um playboy. Não é playboy. Além disso, o João também ganha algum dinheiro. O João? Ajuda um amigo que vende discos na feira. Ganha todos os domingos uns 1.000 ou 2.000 pesos. Na feira? Não gosto nada disso. Bem, sei que o que tu dou é pouco, mas descuidar os estudos é grave. É só aos domingos de manhã, mais nada. Sim, está bem, mas... Na feira, dizes tu. Neste momento estou muito apertado de massas, mas fazendo um esforço. Não vim cá para falar de dinheiro. Mas então o que há? Acho-te esquisito. Vens pedir-me licença para te casar com esse tal que não é playboy? Não. Está alguém doente na família? Não, não está ninguém doente. Morreu algum amigo? Não. Ou melhor, morreu, mas não era um amigo. Mas afinal, quem morreu? Não sabes. O Che Guevara. O quê? O Che? Sim. Não sabias? Estás a brincar comigo. O teatro ajudou-me a conhecer-me melhor e até a chegar aos outros com mais facilidade. O teatro, na sua essência, pode ajudar muito as pessoas e nós devemos contribuir para que elas descubram a sua importância. Onde está o Collier? Foi dar um passeio com o novo preceptor. Faça favor de cortar, Elisabetta Bogdanova. Que preceptor?
Ah, é verdade, esqueci-me de lhe dizer. Eu e a minha sogra resolvemos arranjar outro preceptor. Ah, em substituição do velho professor de francês? Não, um preceptor russo. A velho ou novo? Novo. De resto, só o contratámos para este mês de férias. Gostava que você fizesse uma coisa, Raquitinho. Tenha a bondade de dizer. Você que gosta de analisar as pessoas e as dissecar até o mais íntimo da alma. A propósito, vem isso. Gostava que o observasse bem. Ao novo tutor, porquê? Porque simpatizei muito com ele. É magro, loiro, bastante jovem. O olhar inteligente, vai ver. Só é pena que seja um pouco tímido, que para si é um terrível defeito. Já vejo que eu estou na berlinda, Natália Petrova. Falando sério, Raquitinho, gostava que reparasse bem ele. Tenho a impressão de que o podíamos transformar em qualquer coisa de bom. E daí, quem sabe? Desperta-me a curiosidade. Sério? Não faz ideia como isso me alegra. Mas continuo. Continuo. Se regressar... Mas onde está a Vera? Desde pela manhã que não a vejo. É melhor fechar este livro. Decididamente hoje não conseguimos ler. Conte-me antes as últimas novidades. Será um prazer. Bom, mas que novidades quer que lhe conte? Ah, sabes, estive uns dias em casa dos Krinitzin. Calculo, ainda não se casaram há um mês e já estão aborrecidos um do outro. Como descobriu? Alguém consegue disfarçar o aborrecimento? Acho que se podem esconder todos os outros sentimentos, menos o tédio. Acha que é possível esconder todos os outros sentimentos? Julgo que sim. Um homem com o seu espírito deve achar a outra gente toda muito aborrecida. Como se você não soubesse, por experiência própria. Como nos pode aborrecer alguém, mesmo quando sabemos que esse alguém nos tem amor. Amor, oh, sempre a mania das grandes palavras. Raquitinho, você exprime-se de uma forma tão complicada. Complicada porque... Ah, sim, é o seu grande defeito. Você é, sem dúvida, um homem inteligente, mas às vezes tenho a impressão de que as nossas conversas são autênticos combates de floreto. Natália Petrovna, não sei bem porquê, mas vejo que hoje está zangada comigo. Que perspicácia. Não estou zangada consigo. Carmen foi uma das atrizes que me marcou como encenador e realizador de televisão. E também acho que eu marquei Carmen. Foi sempre uma colaboração artística e técnica, porque nós dois sabemos que a arte se faz não só pela inspiração, mas também pela intuição, mas também pela técnica. E aqui Carmen realmente é alguém raro, porque no teatro faz teatro, e na televisão faz a televisão, que é outra linguagem, outra técnica, é outro prazer. Carmen é mulher que tem prazer trabalhar. Abri a oportunidade, deixar de dizer uma única palavra. E não vos importuno mais. E farei tudo o que de mim queres. Aqui havia duas vozes que falavam. Ouvistes? Sim, ouvi. Onde está ele? Onde está meu marido? Manuel de Sousa. Esse homem está aqui, senhor. Que lhe creio. Que ar. Modo esse com que fala. Madalena. Senhora. Como queres que vos fale? Que queres que vos diga? Não está tudo dito entre nós? Tudo. Eu parece que não. Pois não diríamos nós com demasiada precipitação. Uma fé tão cega às misteriosas palavras de Romeiro. Um vagabundo. Um homem, enfim, que ninguém conhece. Pois diz. Madalena. Madalena. Não tenho mais nada que te dizer. Creio-me que te juro na presença de Deus. A nossa união. O nosso amor é impossível. 1999 marca o regresso em grande ao pequeno ecrã da Carmen Dolores. Com uma telenovela, A Lenda da Garça. Para mim, pessoalmente, foi um prazer dirigi-la. A Carmen mostrou-se a atriz que sempre foi uma grande atriz e, para além disso, uma grande senhora que teve sempre uma palavra de compreensão para com um jovem diretor.
e, para além disso, uma grande compreensão, uma grande entrega a um ritmo de trabalho tão alucinante como é uma telenovela. É um marco assinalável este regresso da Carmen de Loures, um trabalho tão visível junto do público e que prova para mim uma coisa que é, ao contrário do que costuma dizer, a tradição continua a ser o que era, ou seja, quem é bom, quem é fantástico, nunca deixa de ser. Que eu quero saber é porque é que a avó nunca casou. A avó não vai querer convencer que nunca se apaixonou. Mas eu já te disse que tive duas grandes paixões. Ah. E, aliás, existem várias espécies de paixão. E umas, por vezes, excluem as outras. E não se pode viver tudo assim, tão intensamente. E por fim, quando vim aqui para a Garça, apaixonei-me perdidamente pelas minhas queridas sobrinhas. E mais tarde, pelos filhos delas. Percebes? Percebo. Percebo é que a avó não me quer contar nada. Mas um dia destes vai ter que contar, ouviu? Está bem. Tudo um dia vai acabar por se esclarecer. A magia do teatro, que sempre me acompanhou desde criança, levou-me a ser definitivamente atriz. E hoje, digo com orgulho, sinto que não podia ter sido outra coisa. Quando eu era jovem, casada e com dois filhos, apaixonei-me perdidamente por um jovem oficial que era chefe da polícia do distrito administrado pelo meu marido. E o mais curioso é que ele também se apaixonou perdidamente por mim. Agora eu sou uma velha e ele é um major, idoso e aposentado. Mas naquele tempo éramos tudo um para o outro. Só não me entreguei a ele por causa dos meus filhos. E hoje, sabe, estou muito contente por ter resistido a essa paixão. Uma pessoa acaba sempre por recuperar do sofrimento de uma paixão desfeita. Agora, quando olho para aquele major, algo cómico e antiquado, tento descobrir porque despertou ele em mim emoções tão fortes. Claro que eu podia ter dito ao Colin e à Stella que se conseguissem resistir ao amor que sentiam, dentro de 30 anos isso não teria a menor importância. Mas as pessoas não aprendem com a experiência dos outros. A senhora resistiu? Pelo menos pode orgulhar-se disso. E penso que naquela altura era mais fácil resistir, sabe? As pessoas acabam sempre por conseguir resistir. Sim. E exatamente porque vivi aquela angústia, hoje sinto que tenho o direito de perdoar àqueles que são menos virtuosos ou mais corajosos do que eu fui. Não sei o que mais irei fazer ainda. Só sei que continuo viva e que tudo o que fizer será certamente mais aperfeiçoado, mais profundo, porque a minha busca vai ser até ao fim. E a própria experiência e uma certa sabedoria da vida que os anos nos ensinam têm forçosamente de nos fazer melhores e mais completos. E nas minhas horas mais solitárias, terei sempre os meus poetas a fazerem-me companhia e a ensinarem-me até que as próprias estrelas se podem ouvir e entender, como neste soneto do poeta Olavo Bilac, que o meu pai repetia muito e que me ensinou, era eu ainda muito jovem. Ora, direis, ouvir estrelas, certo perdeste o senso. E eu vos direi, no entanto, que para ouvi-las, muita vez desperto e abro a janela, pálido de espanto, e conversamos toda a noite, enquanto a Via Láctea como um pálio aberto cintila, e a ouvir o sol, saudoso e em pranto,
ainda as procuro pelo céu deserto. Direis agora, deslocado a mim, que conversas com elas? Que sentido tem o que dizem quando estão contigo? E eu vos direi, amai para entendê-las, pois só quem ama pode ter ouvido capaz de ouvir e de entender estrelas. Thank you.